vai se aproximar um pouco mais, lembrar que já está com o fundo do olho dando uma olhada, parece até que está adivinhando o que vai acontecer. Está olhando para trás, vou jogar um contra-ataque também. Então, e por que, que eu estou chegando perto dele se o ataque é do time dele? Aí eles trocam uma ideia ali, alguma coisa. Ele já estava esperando. Esse inimigo já estava atento. Já estava lá. Está cada vez mais claro. Se você der de frente, o lance de frente aí, é o oposto a ele não olha a bola em momento nenhum, ele está olhando só para o Neymar. Filha da puta, tudo armação. Se deram mal, a tecnologia do nosso lado. Nós temos imagens do momento em que o Neymar chegou ao hospital aqui em Fortaleza. Ele saiu direto do estádio, chorava muito. Pois é. Esse é o momento em que ele chega ali de maca, toda a preocupação. Os médicos, o doutor Ronco ali ao lado dele, dá bem para ver. E o Neymar ainda acenando para a torcida que esperava na porta do hospital. Está aí sendo levado, mas veja que ele chorando. Deve ser uma dor terrível. Sim. E aí não é só a dor física, mas é a certeza. Toda aquela expectativa de jogar em casa, de buscar um hexacampeonato, né? Ele não terá outra oportunidade, como nenhum jogador terá a oportunidade de uma nova Copa do Mundo no Brasil. Ele tinha tudo para ser o grande nome dessa Copa do Mundo, o Brasil já classificado para a semifinal. Que esperava na porta do hospital, está aí sendo levado, mas veja que ele chorando, deve ser uma dor terrível.